Muito bem, galera. Espero que vocês estejam preparados, porque a partir de agora vamos dar início ao nosso GP de Muay Thai juvenil até 60 quilos. E para dar início a esse combate, eu chamo agora. E galera, quero pedir desculpa a vocês aqui, mas antes de começar a GP, nós vamos dar mais uma luta, nós vamos ter mais uma luta de boxe que não estava prevista, saiu o card, jogou, e agora chegou de novo, saiu novamente. Então, para complementar essa luta de boxe, eu chamo agora o atleta do Cordeiro Azul, representante da Max Fight, Max Lopes. E para enfrentá-lo no corner vermelho, representante da equipe Team Armani, Pedro. Lembrando que essa é a nossa última luta de breve e a nossa última luta de boxe. Então, após essas duas lutas, daremos início ao MMA e ao GP de Muay Thai. Thank you.
pai. Tá? We'll be right back.